Olá, amigos. Sejam bem-vindos ao podcast do Thunder. Eu sou o Thunder e este aqui é o seu podcast também. Segunda-feira, dia de podcast, já acordo de manhã, assim, já pilhado, né, bicho? E agora? Cadê? Cadê o card para divulgação e tal? Ih, João, faz o card. Ah, beleza, estou fazendo. Ah, que legal. Daí coloca uma, uma foto no Instagram, daí as pessoas começam a achar, falar assim: e aí? Sério, sério? É, sério. Pois é, então, que legal, que barato. Os apoiadores. Eles querem ter mais contato com a gente. Então, o que a gente vai fazer? Isso é uma promessa que a gente está fazendo para vocês agora. Estava falando com o Rafa sobre isso: fazer um grupo de WhatsApp para a gente ter uma comunicação mais próxima entre eu e você, apoiador. Exatamente, os apoiadores. Porque a gente tem a campanha do Apoia-se: você vai lá e bota uma grana, e a gente ajuda a gente a manter esse negócio em dia aqui. Os amigos mandam uns presentes para a gente sortear para vocês. Tem aqui. O disco né? das cigarras, fumódromo. É, para sortear para vocês, daqui a uma semana a gente vai sortear esse disco. Sempre tem uns prêmios para os nossos apoiadores. A gente vai sortear uma pessoa para vir aqui assistir um programa ao vivo, vai ficar ali do lado do palmeirense. Vai ser lindo, cara, vai ser lindo. Enfim, a gente queria agradecer esse apoio, é apoio esse que tem o programa no ar. E Possibilita a gente bater um grande papo com Sérgio Brito. E aí, Sérgio? E aí, Tanderson? Como é que, que você tá, mano? Tô bem, tô aqui, vivo. Porra, bicho, <laughs> que foda. A gente não se vê há algum tempo. Eu fui lá no show, né? Fui lá no camarim falar contigo e tal. A gente sempre se encontra e fala, vamos marcar o podcast. E a última vez que a gente marcou o podcast aqui, é. teve um caos na cidade, lembra disso? Lembro, acabou o mundo, né? O mundo acabou. E daí Deus falou assim: calma, pessoal. Deixa eu voltar à internet, eu vou consertar tudo. E daí ele fez isso, mas assim, já não dava mais para fazer. A gente remarcou essa data, ainda bem que você está aqui com a gente. Tá tudo certo? Tudo certíssimo, como dois dois são cinco. É assim que tem que ser, né? O como Roberto é? já tinha vacinado é sobre possível? isso. É, exatamente. Tá trabalhando para caramba, né, bicho? Eu fui, eu assisti quatro grandes espetáculos na, no Allianz Park, né? Um deles foi um jogo de São Paulo, né? que foi maravilhoso. O outro foi do Paul McCartney, que foi incrível. Você foi no show do Paul? Foi. Foda, fui. muito foda. Foi lindo. Fui na passagem de som. Fiquei olhando para ele e falava assim: não acredito que esse cara tenha essa energia toda. Veio aqui, fez uma hora de, uma hora de show. Na passagem de som, ainda vai fazer mais três horas. Louco. E vi dois shows dos Titãs. Dois shows. E foi muito emocionante, assim. Careta, assim, olhando para vocês, ouvindo as músicas, cantando bem baixinho junto, eu não estou que ele fica gritando. Isso uhum. é um pouco chato, né? uhum. Mas estava assim, lá, e, assim, e eu vi uma plateia de 55 mil pessoas cantando as músicas com vocês. E aí eu, eu fiz aquele, aquele exercício, né? Como é que é seu Sérgio nesse momento? Eu não faço ideia, velho, porque é muita coisa, é muita energia, é muito retorno, é muita catarse. Como é que você lida com isso? Olha, eu, eu lido bem, assim, especialmente com, com esses shows aí, porque, como eu estava te falando agora há pouco, uhum. é, foi uma experiência inédita para a gente tocar para tanta gente que pagou ingresso para te ver, né? Sim. A gente já tocou em grandes festivais, e, né, Rock in Rio e tudo mais, para públicos gigantescos, mas assim 55 mil pessoas seis vezes nunca antes e pessoas que foram para te ver então é. que tem tem tão do teu lado assim então eu acho que isso é uma coisa que passa eu acho que você entra pilhado mas você já sente uma, um tá calçado assim então eu acho que isso é bom até para os momentos por exemplo mais delicados são mais difíceis assim uhum. você, por exemplo epitáfico eu começo canto meia música sozinho num estágio Sim. tocando piano não é uma coisa que eu estava encanado de fazer Sim. E, mas da primeira vez que eu fiz eu falei nossa é mais fácil do que eu do que eu pensei porque você se sente mesmo todo mundo tá cantando todo mundo tá do teu lado então é. você sente essa vibe e, e, e foi muito legal cara assim eu acho que todos nós acabamos é, enfim, dividindo essa, esse pensamento. assim A gente se entregou muito, a gente é muito amigo, então esse, esse encontro significou muita coisa. assim Fora o êxito comercial e tudo que as pessoas veem, que é mais óbvio, eu acho que teve esse, esse reencontro mesmo nosso de, com, com caras que tinham saído da banda, com coisas que eram estas que precisavam ser aparadas e, e com, com uma, uma cumplicidade que precisava ser reafirmada. E tudo isso aconteceu. Eu senti isso. Eu senti isso da plateia. Num dos shows eu estava um pouco distante, no segundo eu estava bem próximo. Eu senti vocês se olhando, se abraçando. Eu senti a vibe boa. <laughs> e nos dois dias depois eu fui no camarim e estavam todos muito felizes. Festejando, felizes, felizes, felizes. Isso assim. é, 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 é o mundo perfeito, né, cara? De é. fazer um grande evento, fazer um grande show, já chamar todo mundo de volta. E e depois você vê que no, depois está todo mundo assim é. não, que foda foi, foi, né cara foi, foi essa essa turnê inteira foi foi assim foi foi muito ela foi de, desgastante assim fisicamente foi deve puxada. dar um puta trabalho é é um puta trabalho porque você faz você está falando do povo né e, e realmente é incrível o que ele faz eu até quando eu vi esse show fiquei falando eu, eu eu reparei que ele não bebe água ele não bebe nem água durante as não sei se você reparou isso uhum. Ele não dá um gole de água, cara. É estranho isso, né? Eu, eu achei esquisito a Como é que ele faz? Ele perde água. Ele é um cara de outro planeta. 81 óbvio. anos? É, sem beber um gole de água. Olha, que eu fiquei. Eu fiquei. É, eu vi já algumas vezes o show dele. Teve uma vez que eu fiquei e falei, não é possível que ele não vai dar. Eu vou flagrar ele dando uma virada. Eu não Sim. consegui ver ele bebendo. Que louco, água. né, cara? E. Ele é atleta, choqueiro. né? Ele anda de bicicleta, ele não come carne há 30 é. anos. Aquela coisa ajuda, é um né? Cara é cara... É especial, né? Especial. E ele gosta de estar ali. Gosta de estar ali. E eu senti que vocês também é. gostaram de estar ali. A gente gostou de estar ali. E tem esse lado que eu estou te falando, que é que você falou que ele passou uma hora de, de, para checar o som. Sim. E isso, quando você faz show em estádio, tem que ser. Você é. tem que chegar é. antes, você fica ali cinco horas, você passa tudo, você checa tudo. Você não pode... Bobear com esse lado. Pode é muito ser músico no palco, é muito, é, equipamento, é muito equipamento no palco, equipamento, muitas vias para muita equalizar. Né? É. não pode fazer algo errado por desleixo. Né? Claro. Às vezes as coisas dão errado, mas assim por desleixo não pode ser. Então esse, esse cuidado tem que ser tomado e isso é desgastante. Assim, Se você faz 20 shows na sequência, Sim. é puxado. Mas compensa, né? Claro. Quando você está no palco. É que as pessoas às vezes ficam pensando assim: ah, vai lá, faz um showzinho, e daí vai pra casa. Não, não é bem isso. Não, porque tem, não, não. tem todos os ensaios, depois passagem de sonda, e o show. O show de vocês é, é longo, hein? É longo, é longo. Então, assim, três dias seguidos, né? olímpicos, eu, né, bicho? É, não falou, é tão simples. Com as outras datas de. A, Aviões, pinga -pinga e tal Você é. consegue ter uma base de quantos shows de reencontro vocês fizeram? Eu acho que foram uns 40. Eu acho 40 Uau! Uau! Pouco mais, talvez 44. Uau! Né? Caramba, bicho! Que sucesso, que incrível! É, foi incrível mesmo. Para você... pra é. gente, foi uma coisa, é, uma reafirmação de uma coisa que a gente sempre quis fazer quando a gente era moleque. A gente queria já ter uma banda de rock e tudo, mas a gente sempre quis ser popular, Sim. nesse sentido de tocar as pessoas e, e ter um grande público. Sim. E por um, uma via totalmente maluca a gente conseguiu né Sim. você vê essa turnê é, um, é uma prova disso assim de como a gente tem público no Brasil grande assim não é. só nós eu digo o rock brasileiro uhum. é, como ele entrou ali na alma das pessoas né está é. vivo né? Então, precisa ressuscitar mas tá, tá, tá em algum lugar tem vida a gente olha para trás mais de 40 anos atrás e deve ser lembrado, do colégio equipe, todos estudando juntos ali, a maioria estudava na equipe, não é isso? Se conheceram no colégio, um ambiente muito propício para atividades culturais, era um colégio que abria esse espaço. Então, ali nasceu a banda. E assim, eu lembro de ver um show de vocês no Centro Cultural São Paulo, vocês fizeram uma banda de garagem, aprendendo a tocar, cantando dededrim. Então, assim. E eu olhei aquilo e falei. Cara, eles são New Wave. É. Porque era, era, era a onda da época, assim, era é. uma coisa. E assim, era difícil ver isso no Brasil. Não tinha isso no Brasil, cara. Então, assim, é. se, tinha os primeiros passos do punk e tal, as coisas mais diferentes. E eu falei assim: entre o New Wave e o punk, esses caras são muito loucos, bicho. Eles têm a minha idade. Que louco! Quero fazer uma banda. Também a culpa é pouco sua. Então, assim. <laughs> é, Trazer isso esse tempo todo, né? Assim, não é. Você falou que tinha essa vontade de serem populares, né? Os dois primeiros discos têm músicas pop, tem, grudentas, tem. É. muito boas. Inclusive, eu vou fazer um show de história do rock ilustrada. É. Eu canto televisão, porque foi um sucesso absurdo, assim. Eu acho que tem a ver comigo também, eu canto televisão. Mas, assim, os dois primeiros discos, tais esse lado super pop. Mas eu acho que no Cabeça de Dinossauro, vocês falaram você quer saber? Vamos forçar esse pé. É. E daí, podia ter, tado, podia ter dado tudo errado, cara. Porque vocês vinham de um lance muito pop, vocês vieram com um disco conceitual, né? pesado, é. com letras fortes, mensagens provocadoras, como o rock deve ser. Podia ter dado tudo errado e deu muito é. certo. Podia ter dado tudo errado, com certeza, né? É. Deu muito certo deu mais certo do que se a gente tivesse apostado no certo, né? É. Até eu costumo dizer que a gente se acostumou com isso e até foi óbvio que isso nem sempre dá certo, né? É, mas a gente sempre a gente se acostumou a arriscar. Porque eu acho que arriscando a gente foi quando a gente se deu melhor. Esse é um exemplo de um momento desses. O outro que eu posso te dar é do acústico, né? Uau. O acústico foi também parecido porque eu lembro que quando as pessoas começaram a sondar a gente para fazer um acústico, muita uhum. gente dizia assim: mas esses caras são uma banda de gritalhões, o que, é que eles vão fazer num acústico? Isso não vai funcionar. E lembro até que teve um cara que foi que, que, que eu devo reconhecer que ele teve uma importância da gente ter feito o acústico, foi o Sérgio Afonso que era que era presidente da, da ONU né? Ele falava assim: cara, mas pensa que as pessoas vão ouvir as letras de vocês com clareza. É. que isso vai tocar muita gente que ainda não conhece, que não prestou atenção nesse lado mais refinado que vocês têm e tudo mais. E eu acho que isso jogou um papel importante assim também nessa história e deu muito certo porque muito. muita gente é, achou que não ia dar, que ia ser tudo errado. Eu, eu nunca esqueço uma matéria. Eu nem lembro quem foi que escreveu que o cara ele detonava o acústico na Folha de São Paulo, assim, naquela primeira página, mas ele acabou Sempre a folha. com o disco. <laughs> Sempre a Folha. Vem que todos os outros se ajudam. no final ele, ele falava assim: é, E o pior de tudo vai ser um fracasso. O cara falava assim, porque ele dizia que a gente tinha feito tudo para fazer uma coisa comercial, Sim. mas que não ia dar certo, porque era uma merda e ia ser um fracasso. Entendi. Foi ótimo aquilo. Porque deu muito certo. É, ali foi. Foi no nível desse encontro assim. foda ao... Convidados especiais, muito é, especiais. Rita, I, né? A, a, Rita, a Rita não, não fez o, o show, né? A gente gravou com ela no, no estúdio. Sim. E televisão, né? É. E o com o Roberto tocando piano. Isso a gente fez depois. Uhum. e mas lá o Paris o Fito o Jimmy Cliff né foi, foi muito legal Foda. E foi também essas coisas que você faz e puff, assim você não tem controle vai back é nem sei lá de, acende muito rápido aí, você não tem controle quando pintou o acústico MTV eu lembro que o Alex Colette era um diretor norte-americano que dirigiu passou a dirigir os Viennese todos é, eu lembro que ele foi um dos professores de DJ, né? Quando começou a formar os VJs de São Paulo. Sim. Veio ele e o Ivan Leão Cavalo. Ele era um guitarrista, ele era loucão. Ele foi no show dos devotos, deu uma canja no, no espaço retro. Fodão <laughs> da cocada. Fui lá. E assim, daí ele, ele, no, no mesmo ano, ele mandou uma fita para mim, uma fita VHS de Nova York. Assim, eu, eu, eu pensei nesse negócio aqui. Dá uma ouvida aí o que, que é. Era o Steve Ray Vogan. É, fazendo primeiro, o primeiro, o piloto do acústico. Sim. Eu falei, puta, que legal, que do caralho. Assim, tem eu um, acho que vai dar certo. Cara, eu não conheço um acústico que não tenha dado certo. É verdade, eu acho que que todos, todos de alguma maneira, dão certo, né? Porque. Não foi só no Brasil, né? do mundo inteiro. No mundo inteiro. Mas aqui. Isso eu conheço eu... o acústico do Los Três, é. do Chile. Deu é. super certo. É. Uh, Charlie Garcia fez um acústico? Garcia, todo mundo fez. Todo mundo. Se arriscou e deu certo, né? É. Porque dá certo. Eu acho que um artista que já tem um nome, tem uma carreira, em geral tem boas canções, né? Sim. É, e boas canções são a base de ter um acústico é. que funciona. Né? Nirvana. Todos, sei lá, Ira, Nirvana, é. ou o que, que seja. Mas Sim. assim, você fala, se você realmente não tem boas canções, uhum. é mais difícil. Porque Sim. Aí talvez você precise de mais som para coisa vingada, não sei. Mas, assim, se você tem boas canções, e acho que toda banda que, que, que tem um nome, que tem uma carreira, em uhum. geral tem, eu acho que dá, dá muito certo. Pode crer. É, nesse, nesse reencontro, você chamaram um cara importantíssimo, óbvio, para fazer parte da, da banda, que é o Liminha, o é. uhum. Arnolfo, uhum. genial, né, Pichou? Os melhores baixos dos, dos Mutantes, é com ele, né? E um grande produtor, né? É. Ele foi responsável também por parcerias com vocês, os discos de sucesso, né, bicho? É, e daí, pô, ele, ele topar fazer o um lance, né? Eu acho, achei aquilo muito bacana, assim. Mas você chegava a trabalhar com outros produtores. Eu lembro que uma vez a gente estava na, na Real, ali do lado da MTV. É. Então você chegou e falou, e aí, Tandero, beleza? sempre beleza. Cara, a gente vai chamar o Jack Andino para fazer um, um disco. Eu falei, caralho, mano, sério? Como é que foi essa experiência? Porque ele é, ele é um monstro, ele é um monstro. É. Ele ele fez monstruosidades. É. E daí o desafio de falar, vem com a gente. Ele topar e vocês. Como é que foi essa empreitada? Foi, foi meio louco assim ele, ele ter topado, né? Mas eu acho que isso foi a gente não fazia ideia de quem ele era. A gente eu digo pessoalmente não né? uhum. sabia que ele era um, um grande produtor e que ele fazia coisas, tirava leite de pedra, né? Então. É. É, o Charles conhecia bem muita coisa que ele tinha feito e tal. E a gente, um dia, se arriscou a mandar um recado para ele e telefonou para ele. A gente mandou uns discos para ele. E a gente estava não sei aonde, em Belo Horizonte. Não era Belo Horizonte, era um interior lá de, de Minas Gerais. E a gente ligou para ele e começamos a levar um papo no inglês macarrônico e, e falando sobre o que a gente queria. E ele queria saber por que, que a gente estava chamando ele, né? Uhum. E a gente falava que a gente gostava da sonoridade, dos discos que ele tinha gravado. E ele começou a ver que. E, e a gente tinha mandado para ele é, coisas de titãs. Né? A gente mandou o Ob black blum e o Tudo ao Mesmo Tempo Agora. Hã? E ele falou assim: cara, eu, eu ouvi esses discos e falei: isso não é a mesma banda. Ah. Ele falou assim: não, eu não consegui entender. Que... Aí ele falou assim. É, se fosse para produzir um, um disco dessa primeira banda aqui, que era o Blum, talvez eu não, não soubesse o que fazer. Brasilidade e é, tal. Ah. Mas esse outro aqui, eu entendo o que vocês estão querendo fazer, eu acho que a gente pode conseguir fazer alguma coisa juntos e tal. E, e eu acho que ele sempre foi um cara muito curioso, assim, eu acho que ele gosta de. Agora que eu conheço ele, é um cara com a cabeça aberta, ele gosta de conhecer gente diferente, gosta de viajar produzindo, conhecer bandas. Do mundo inteiro, uhum. é, ele gosta dessa troca, né? E gosta de contribuir. É um cara muito generoso nesse sentido. Assim, um cara, acho que é um cara sábio. Assim, ele tem uma sabedoria na maneira que ele conduz a vida dele, que ele faz a produção dele. Ali, ele é um cara é, muito, muito especial. E ficou pesado, é, ficou pesado. Né? <laughs> Isso ele sabe fazer direitinho. Né? Você sabia o que? É, a gente assim, assim, queria fazer algo pesado, de verdade, ali, é, que imprimisse esse peso também. Assim, na hora que o cara pusesse o disco para tocar, aquilo falasse bem, né? E eu acho que aqui foi bem isso, né? Uhum. A gente fez vários discos com ele, né? É, mas tem o, o que eu mais gosto é, é o... Não por nada, assim, acho que os fãs até gostam mais do Titanomaquia mesmo, mas eu gosto da do, do, melhor banda de todos os tempos da última vez. Adoro esse disco. É, porque... É, 2000, 2001. 2001. 2001. 2001. Porque ele tem, assim, essa mistura na medida certa, assim, que ele, as guitarras soam muito bem, como sempre, que tudo que ele grava, uhum. mas ele tem canções, tem coisas mais ácidas, mais sarcásticas, Sim. coisas mais doces, e acho que é um disco... Bem equilibrado, assim, eu gosto dele. Eu lembro desse disco. É. Foi um ano muito louco, 2001. Você lançou um disco solo em 2001. É. Você foi no Supernova, tava eu e a Didi, a gente recebeu você lá para lançar o disco solo. Caceta, eu nem lembro disso. É. Você lançou <laughs> um disco solo, o Paulo lançou um disco solo nesse é. mesmo ano. É, é verdade. é verdade. Essa experiência, você já tinha feito algo parecido com o em 94. É. Que era um momento. 94 1994 foi um ano muito louco, né? Hã? Foi, foi, foi muito louco. Foi. Sim, para mim foi. Eu fui para Globo, a coisa ficou gigante. Ah, meu Deus do céu, cadê? Eu preciso de alguma coisa, me dá. E assim, foi, foi para todo mundo. Eu acho que o mundo estava muito louco. O mundo estava muito louco. O Grunge tinha super tomado conta e tal. E daí a gente contava o Habib... Nossa <laughs> Aquela coisa toda e tal. E daí você fez o Clayman que era uma banda punk, cara. Você, é. o seu branco e. A Roberta. A Roberta, Paris, a Roberta. Exatamente. Baterista. Cara. É. A gente tinha. Eu e o branco sempre fomos muito amigos. E a gente tinha vontade de fazer uma coisa é, mais radical, assim. Mais de é, músicas curtas que falassem uma coisa e que fossem muito pesadas. E. E é, a gente tinha um conceito ali que a gente queria fazer acontecer. A primeira música do disco já diz isso. <laughs> é chocante. É chocante. É, é incrível. E, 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 o, e o, isso, obviamente, não cabia nos Titãs. A, até aparentemente poderia caber, porque a gente estava fazendo um som pesado, mas não Sim. era a onda da galera. Assim. Tinha um, um descompromisso ali, um, um humor que não é muito a cara dos Titãs. Assim. Sim. Então foi bom ter feito o Kleder, mas a gente fez shows também incríveis. Conhecer a Roberta foi incrível ela era uma baterista, uma menina loirinha, bonitinha, que arrebentava na bateria, né? com aquele bombo duplo. Então foi, foi uma experiência muito bacana. E a experiência de sair de trás do teclado, com é, instrumento de cordas, né, guitarra, de show? né? É. Eu fiquei tocando guitarra do jeito que eu consegui. Sim. E o Branco tocou baixo. Isso é. também foi uma coisa legal. É, mas... imagino, para vocês, um exercício interessante para. Pra para dar uma é, pra dar de lado é, assim é, né é, bicho é, porque é os titãs estavam bombando e assim a é. outra história né bicho Daí vocês pegaram casas menores públicos mais é. presentes não, eu acho que um desafio esse, essa história com música você sabe bem disso quando você tá você não pode virar um burocrata é, as pessoas acho que assim olhando para gente para os titãs talvez alguns pensem isso que a gente faz isso burocraticamente que arrisca, que é tudo calculado e... Mas é, é impossível você fazer isso é, se você gosta de música de verdade. Você, uhum. aliás, fica tentando fazer o contrário, né? Você tenta fugir disso, dessa armadilha de falar assim, putz, agora eu já estou fazendo isso automaticamente ou por algum motivo que não é a música em si. Você fica arranjando mecanismos para manter essa, essa relação... Música com arte é vital, né? F forte. Acho que é essencial isso. É essencial, Sérgio. É, essencial é essencial, mas é. Não, acho não sobrevive, que você não sobrevive. Você é. é, tem um treco, você é. é. sei lá, você bebe mais do que devia, cheira mais do que devia, é. acaba com tudo. Acho que vira uma tortura você tá é, administrando mal essa vira, paixão, viram né? um por puro business é, é uma coisa é. meio sem sentido com a arte, não é, é isso? Não tem não tem não tem sentido e, e isso é é muito ruim eu acho assim do ponto de vista pessoal assim essa sensação de que você está fazendo aquilo de uma maneira que não é a, a, a que devia de ser geralmente não dá certo, geralmente não dá certo, é. em alguns casos dá certo, né? Você vê, acho que mas é, é, falar de fora é fácil Às vezes tem muita gente que parece que faz burocraticamente, mas talvez não, não seja bem o caso. Não sei. A banda, nove caras, né? É, eram, éramos nove. Né? Eram nove. É. Éramos nove. É. <laughs> e assim, as, teve as primeiras saídas, né? eu acho que a primeira saída foi o primeiro a sair foi o. Não, foi o primeiro a sair foi o. Ciro, o, né? O Ciro. Foi bem cedo, assim. O primeiro disco, talvez. Antes do primeiro disco. Antes do primeiro disco. É. Mas o Arnaldo já estava já lá, né, bicho? Ele era um cara muito presente ali nas sim, músicas e tal. Sim. A primeira separação, assim, eu lembro de 94 ele já tinha saído, porque eu lembro que eu encontrei sim. ele no, no aeroporto. Eu falei assim, Arnaldo, e aí? Ele fez a, ele fez a trilha de abertura do meu programa na Globo. Ah, é. é ele que fez a trilha sonora. Eu falei, cara, e aí? Assim, você não sente falta daquilo? Assim, tá, então estou em outra, tô em outra. E depois dele, outros foram fazendo a mesma coisa. Você é. se manteve ali, cara você manter os titãs de pé, cara, isso é muito louco. Você é o branco e o Beloto, né, cara? cara é. um nos três. Tem uma uma certa válvula de escape, né? O Beloto, literatura. Sim, é. O branco no teatro, né? Ele fez aquela peça incrível é. há um tempo atrás. Você no cinema, né? Documentário, branco, é, né? É, é. Se envolveu muito no documentário, sim. né? É, isso ajudou a manter a chama é, acesa? Ajuda. Eu acho que assim, se você porque é como a gente estava falando essa coisa artística eu acho que é, é o primordial né então se você é, se eu não encontrasse por exemplo espaço para fazer as minhas coisas solo mistura de bossa nova com pop essa coisa toda que eu ando fazendo uhum. talvez eu eu levasse essa eu, talvez eu saísse da banda Sei. você entende porque uhum. É, esse seria um motivo forte para eu sair da banda assim ó, se a gente tivesse um tipo de acordo que eu não poderia fazer nenhum trabalho solo e que eu tinha que me ater à banda e a, que a banda quer fazer esteticamente isso é uma coisa é uma prisão né é. então a gente eu acho que é, inteligentemente abriu as portas da gaiola e cada um volta a hora que quiser e Sim. faz o que quiser a gente tem um acordo é, a gente se dá muita liberdade nesse sentido óbvio que você não tem o tempo todo que gostaria de ter para fazer trabalho solo e tudo mais. Mas, artisticamente, compensa. Compensa. Você pode fazer, você tem. E isso dá uma. tira a pressão. Então, a banda, você começa a olhar para ela de novo com... com bons olhos, com carinho. Aquela hora que você está desgastado e tudo, você vai fazer outra coisa. Quando você olha, você fala: olha, aquilo não é tão. Saudades. Ruim, não. Saudades daquilo. Eu, eu gosto de ser de uma banda de rock, por exemplo. Uhum. Eu gosto de fazer shows solos, gosto de tocar com outros músicos não... e experimentar outros gêneros. Mas eu gosto de estar numa banda de rock. Sim. Ainda gosto. Uhum. Eu acho que talvez os, os que saíram, cada um tem seu motivo, não dá para falar pelos outros. Claro. Mas talvez não gostem tanto de, de, de fazer parte de, de um grupo de, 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 em que todos são iguais. É, você tem que engolir um monte de sapo e por aí vai. Eu fico imaginando, na hora de fazer, sei lá, a gente vai fazer um disco. A gente tem 40 composições, vamos escolher as é. melhores. É. Uau! É. Isso deve ser um puta de um quebra-cabeças -quebra terrível. É. É. E, e assim. Administrar isso, né, cara? É. De falar assim, não, a sua música também é legal, mas eu acho que tem que entrar a sua também e tal. É. Eu lembro que eu acho que no documentário eu vi que vocês fizeram uma vez um sur... uma votação. É, mas a, gente faz... <laughs> a gente inventou milhões de mecanismos mecanismos Para <laughs> conviver com isso e, e todo mundo é aquela coisa. Ali na banda todo mundo tem o mesmo peso, assim, a gente nunca teve essa coisa de. É, então, trabalhar muito com sedução, com. Mas eu acho que a gente teve sempre a, a, o bom senso de, de escolher o que era o melhor assim Não, vai uma música tem 12 um disco tem 12 músicas oito uhum. eram inquestionáveis assim tinha um espaço ali para para um, umas músicas médias que ali depende de uma politicagem para quatro dias de... pô essa vez é, eu... É, deixa eu assim, sim essa aqui quatro é. caras fizeram sim, então sim. Aí, tinha um joguinho um <laughs> espaço para um jogo mas assim o grosso e, e eu acho que o que deu assim o que deu assim substância para o que a gente fez é foi um pouco isso que a gente teve esse bom senso, fala porra, mas essa música não, não dá para ficar de fora, entendeu? Que... Não é minha, não sei, eu poderia ter um mais três, mas essa é a melhor. Entendi. Então acho que a gente soube fazer isso e a gente tinha afinidade suficiente para ter um gosto afinado, assim, entendeu? Ninguém, a gente sempre teve essa cabeça aberta e ouvir tudo, e gostar de tudo e ter ter essa noção de que a banda o caminho da banda era esse essa diversidade aí a maneira da gente lidar com isso e criar o nosso vocabulário levando sempre muito isso em conta então acho que isso protegeu a gente de, de de fazer um disco ali de qualquer jeito só para fazer média, entendeu? Uns com os outros. A gente consegue perceber, assim, por exemplo, assim, um titã gosta mais de reggae, fica na cara. Um é. titã gosta mais de punk rock também, fica muito óbvio, assim. E assim por diante, mais de, uma pegada mais MPB, ou sei lá, neo-MPB, a gente consegue perceber essas coisas. Mas, assim, eu imagino que, na hora de compor, se é, tem muitas composições em conjunto com outros titãs Sim. tal. É um exercício isso, e, é. Assim, é muito trabalho, é trabalho isso. As é, pessoas não então... imaginam, mas assim, isso é um trabalho, um trabalho muito sério, de compor, de pensar, de desenvolver uma canção e tal. O dia a dia, né, cara? Você precisa cuidar de você, você precisa... precisa cuidar da sua <laughs> saúde, você precisa ter um hobby, você precisa ter um, tem uma família, assim, filhos. Assim. Como é que é o dia a dia de um titã? Assim? deve ser. Titânico, ah, é, não? É? é, mas é tranquilo. Eu, acho. Eu, é? eu tenho uma coisa assim. Aprendeu a lidar com isso? Eu, com certeza. Eu acho que você tem que ter um tipo de. Disciplina, eu acho. né Com o passar dos anos você precisa ter. Assim, Com o uma... passar dos anos, porque tive uma época que você tinha uma loja é. de hot dog, lembra é, disso? Não eu chamava aquilo? Como que chamava aquela? Rock Dog. <laughs> <O> rock Dog. <laughs> Nessa época, não sei, acho que era o Marcelo e o Tony, tinha uma loja que era, chamava SP Rolamentos, uma loja de rolamentos. <laughs> que obviamente não deu certo. <laughs> o Rock Dog fez rock um rock barulho, dog fez um barulho um né? Barulho. Era um point de encontro, muito interessante. <laughs> é. Mas lidar é. com tudo isso, né? É, pois é. Família, é. ginástica. É. Faz ginástica? Eu faço um pouco de tudo. Eu sou um cara que. Você faz de... educação eu... física? É, eu faço um pouquinho ali, nada demais. Assim, eu sei que, que faz diferença, entendeu? Sim. o que eu faço. Assim. Claro. E com a idade vai fazendo mais, então, Exato. Você pega, por exemplo, esses shows aí do, do encontro, que eu cantei o. O Aú e o. Será que é isso que eu necessito? Polícia, essas músicas muito gritadas. Sim. Às vezes, com. Assim, pouco tempo para me recuperar. E não é no banquinho e o violão, é pulando, gritando, é. andando num palco de 40 é. metros foda! É difícil, difícil. mas eu, eu eu acho que eu até fiz melhor do que o que eu fazia. Porque é. eu, eu realmente me concentrei, assim, fiz os exercícios vocais assim, especiais, porque aquilo tem que ter uma técnica especial para não perder a voz, cara, é. eu não perdi a voz nenhum dia. Incrível, nenhum dia. incrível. Então eu, é, isso é um fruto dessa disciplina que você tem que ter, né? E que não é assim uma disciplina. Lá, às vezes tem uns momentos que é chatinho, mas assim, é, é que nem compor, por exemplo, eu, eu tô sempre com alguma ideia, com alguma coisa, um riff, uma sequência harmônica, um tema que eu vou mexendo no material aqui. Eu tô falando com você, volto no Uber e tô pensando numa coisa não é um sacrifício para mim uhum. fazer isso é uma coisa que está é prazeroso é prazeroso tá, tá, já está muito integrado assim em quem eu sou na, na maneira do você então não é um não é um peso é, então tem esse lado também eu, eu acho que assim são coisas que mais é esse papo com a idade você precisa se você não muda algumas coisas, você não rola, né? A <laughs> gente isso? não sobrevive. Não sobrevive. É não isso. Não sobrevive. Mas houve, houve uma reeducação, assim alimentação, teve exercícios cara, físicos... Na verdade, pra mim, teve... Aulas de ah, canto? É, mas tudo isso, mas eu acho que... Nancy que... Miranda? Não, não. Não? Eu, eu, o que, o que para mim, é, me fez mudar foram os meus filhos, cara. Tá. Eu acho que é, foi o momento que eu falei, caralho, não, não dá para eu... É, ficar assim com o bebê em casa. pra quem roxo ainda, né? Não tem, é. não tem condição. Quer Sim. dizer, eu demorei para ter filho, então eu já quando estive eu já tava bem consciente do que eu queria e por que que eu tava tendo um filho, entendeu? Sim. Acho que quando você tem meio moleque às vezes você tá ali no meio da loucura nem pensa nisso. Mas como não foi o meu caso, isso foi realmente transformador para mim. Foi uma Pode coisa querer. que me mudou. Ele que me levou no camarim da última vez. <laughs> <Me encontrou, risos> oh, atender, eu falei, é o filho do Sérgio. Eu falei, é mesmo? Uau! Os, os caras grandes. <laughs> Cada adulto já, né, bicho? Porra, que foda, né, minha? Muito louco. E daí descobri que a sua esposa é dentista. É. E daí estavam os dentistas amigos dela, que todos, estudavam todos na metodista, onde é. eu me formei. É. Daí foi um encontro de dentistas ali, foi muito engraçado, cara. Foi muita ela gente, foi, ela... de todos os professores. Ela mudou agora, ela virou designer <laughs> de interiores já, alguns anos mas ela tem essa turma de isso é muito, <laughs> muito, muito louco e você leva a família no show é. todos levaram a família todos esse, esse aí foi foi uma coisa bacana que aconteceu porque esses moleques todos se encontraram e, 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 e criaram uma amizade lá que independe da gente assim os filhos do Nando os filhos do sei lá a filha do Paulo é, enfim todo mundo os filhos do Marcelo né a Alice cantou com a gente Sim, foi lindo o um momento foi lindo foi, super bacana. foi muito bonito e o Max ali que é cara do Marcelo uhum. é, também participou de todos os shows acompanhou a turnê sim. então assim esse encontro deles foi também especial para a gente muito Pô, é, você falou em 44 shows é uma coisa nossa é muito louco assim é muita coisa é, é muito trabalho e, a e muita, ah, muita recompensa mesmo sim. né das pessoas falando assim ó, a gente gosta de você cara sim com certeza né é, é, foi foi muito bom Luiz Carlos Marcial não faria melhor. <laughs> <laughs> não é verdade? É incrível isso, né, bicho? Então, aí, é assim. Mas daí tem. Vai ter um depois, cara. E a gente pode esperar um disco novo dos Titãs? Ah, eu acho que a gente vai fazer com o tempo. Porque é, o que a gente quer fazer, digo, uhum. nós, Titãs remanescentes, como se costuma dizer agora. Sim. É, eu, Tony Branco, junto ao Alberto e, e ao Mário Fábio, a gente quer recuperar um disco que a gente tinha feito, que se chama Olho e a gente lançou e ele ficou um pouco perdido por causa dessa, dessa do encontro, né? Ele ficou ali a turnê se desfez porque a gente tinha, enfim, restrições ali contratuais, porque o nosso nome é o mesmo, né? Titãs, Titãs encontros encontro, Titãs. É. <laughs> é. Eu Nando não, o Nando pode podia fazer shows, a gente tinha um, o ou Nando ou o Paulo Arnaldo. mas a gente tinha ali essas restrições, então a gente perdeu esse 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 momento ali de Só trabalhar que... esse disco e a gente quer recuperar porque tem coisas bem legais ali que eu acho que vale a pena fazer acontecer. Então é, a gente vai retomar. Acho que por enquanto é isso o nosso projeto assim, retomar esse disco, talvez gravar algumas coisas ali de uma maneira diferente ao vivo. Vamos pensar no formato para acender de novo a chama desse disco para ele para ele acontecer. E o Beto, hein? Demais, ah, né? O Beto é uma figura, né? Ele é uma figura. Ele é uma figura. Ele é, uma figura e... é, ele. Assim, ele entrou como uma luva na banda. Assim, ele é um cara. Excelente guitarrista. É, é excelente guitarrista. E ele tem uma coisa que eu gosto muito, que eu já gostava muito. Assim. É... É, eu, fui eu que liguei para ele, para ver se ele. Até é engraçado, porque ele, quando, quando eu falei com ele, eu achei, eu achei que ele tava achando que eu tava querendo falar com a mãe dele, entendeu? e eu falei então Beto eu quero falar com você eu tô, <laughs> Sim. Tô. É, e eu sempre achei ele um guitarrista que ele tem um som muito bonito assim a, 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 a maneira que ele timbra a guitarra sabe uhum. é, sempre o som é sempre bonito assim ele tem uma coisa também de solo muito melódica assim eu gosto do jeito que ele toca assim e acho que a guitarra dele junto com a do Tony deu uma liga muito legal assim porque ele tem essa coisa meio anos 70, e essa, essa esses solos mais líricos assim né uhum. que, que entraram muito bem no, no, no nosso no nosso som é uma figura ele esse, ele falando nele é uma das músicas desse disco que a gente lançou O Olho Futacor, é uma música que a Rita fez especialmente para gente era uma música inédita ela fez com obviamente com Roberto de Carvalho e o Beto e se chama caos, né? E a gente gravou ela e, e foi, não sei, se foi das últimas coisas que ela fez. E é, foi muito legal isso, cara, porque eu lembro que é, a Rita, eu nos meus discos solos eu tenho uma, um disco se chama Pura Bossa Nova. E essa música, essa faixa título, ela gravou comigo e fez um vídeo comigo, assim, numa que época legal. que ela estava reclusa. Foi muito generosa e eu nem imaginava que seria possível, porque quando eu procurei, rapaz, foi engraçado. Eu procurei falar, eu falei com o Roberto pelo Facebook. Eu mandei um <laughs> recado para o Roberto falei, Roberto. Sim. E ele não me respondia, assim, não me respondia. Ficou passou uns dois meses, assim. Eu já falei assim, ah, dançou, né? Quem sou eu para. E aí, teve um dia que ele me respondeu. Eu falei assim, pô, desculpa, a gente estava no, no Caribe, eu acho que eles tinham ido viajar para Voltamos aqui, eu ouvi a música, adoramos, a Rita quer falar com você. E aí foi eles gravaram. Demais, a Rita gravou a música e depois eu ainda tive a pachorra de convidá-la para para fazer o clipe ela fez. Então ela foi muito generosa comigo, Pô, assim. ela é demais. Ela foi muito ela, generosa. Ela sempre foi, né? né? foi incrível assim, uma é. figura a gente sempre idolatrou a Rita, né? Os, claro. Nós todos, os titãs, mas para mim pessoalmente assim foi muito bacana esse, esse, esses momentos ali. Ela depois me deu uma letra, claro, que eu musiquei, gravei num outro disco solo, é, que se chama Serial Lover. <laughs> e, pô, enfim, muito legal. Referências para a gente, né? Porque você é da mesma geração que eu, então a gente é. ouviu os discos da Rita desde os Mutantes, Sim. com muito é. afinco, é. e com Tutti frutti, aquela é. coisa dos anos 70, a gente era adolescente, aquilo que a gente queria ouvir, né, é. bicho? O é O tutti frutti é brasileiro sempre teve cara de bandido, é isso é. mesmo, né? E a gente, Tem <laughs> né, é. uma idolatria pela Rita, é. assim, quando eu conheci Sim. pessoalmente, eu fiquei. Cara, ela está aqui mesmo, ela existe, ela é oficial. É, não é especial, né, bicho? Especial. Esses assim, essa geração, né, a Rita, eu, eu coloco assim para mim, a Rita, o Raul, e, Raul. e eu, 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 tinha e tenho uma, também uma uma idolatria pelo Luiz Melodia, assim. Eu, Luiz Melodia para mim é um cara, ele é um roqueiro, assim, ele é um cara da MPB, claro, mas ele tem um uma maneira hum. de cantar que aproxima a MPB do blues, assim. É, no primeiro disco tem fãs. Coisas o tempo de todo. rock, é, assim, é, elementos ali. É misturados com MPB e com samba, né? Uhum. De uma maneira muito especial. Assim, um cantor absurdo, com uma voz absurda. É, muito então, metálico. É, é. Esses três aí, para mim, são. Curioso, agora. né? Porque nos anos 70 o, o rock ficou. O rock ele teve ele, teve, ele teve uns probleminhas de, de trajetória, né? <laughs> é, teve, né? Porque é, né? alguns enveredaram ali por aquele caminho, né, macarrônico assim de de girar lâmpada no rock é, progressivo, é, é, um né? Progressivo foi difícil. Foi foi. Difícil. O hard rock, veio o hard rock, então tinha lá Casa das Máquinas e é. tal. Tinha a Rita que fazia disco, que a gente, né? eu, eu pelo menos. E Joel de Porco, né, ah, Protopunk um punk de porco, e tal. <laughs> E a MPB, né? A MPB introduziu, assim, introjetou elementos de rock. É. Todos eles, é. Belchior, é. Zé Ramário, Ednardo, é. é, Alceu Valença, todos tinham elementos de rock, cara. É. Walter Franco! É. Acho que depois do tropicalismo abriu é, a porteira, é? né? Assim, o foi... tropicalismo foi essencial é. nisso. É? Obviamente que tem o Raul também, que é uma coisa. O Raul. É outro planeta, mas é um planeta genial, né? É. Porque todas essas sacadas dele, tudo que ele fez... Como músico como, como compositor, músico, como produtor, né? Cantor também, não cantor, né? Também, um, cantor, né? Pode crer. um performer incrível. Esses caras são tão foda. Mas você tem razão. A MPB é, é, e, e é bom porque tira um pouco dessa coisa... A MPB é maravilhosa, nada hum. contra. acho. É lindo hum. tudo, muito lírico e coisas muito bem feitas e mas às vezes fica muito, é, muito meloso demais. Né? Uhum. E, e essa, essa coisa, essa influência do rock ali ajudou a, algumas coisas da MPB terem uma cara mais, mais especial, mais invocada, mais diferente, né? mais novedosa Novos Baianos. É, vai, né? Novos Baianos, muito bem lembrado. são imaginário. É, imaginário. Tinha os caras, né? Bichichis. Mesmo. O, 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 primeiro, o primeiro disco, não, mas o disco de maior sucesso do Milton. O Clube da Esquina tem uma coisa roqueira forte. Beatles Pacas. Né? Super Beatles. Pra caramba. É. Né? Mas desde chega nos anos 80, né na virada dos 70 para os 80, aconteceu alguma coisa. Colocaram alguma coisa nas caixas d'água. E daí. <risos> <risos> né? Até o vi, mano, tipo assim, não, isso não está dando certo. E daí cada um foi seguir seu caminho, né? E nos anos 80 teve esse... O rock tomou conta das é. rádios. É. A partir, sei lá, primeiro talvez do Rio de Janeiro, com Blitz, Gangue 90, Paralamas e tal. E, de repente, bah, explosão, né? Milhões explosão, de bandas cara. de rock. É. Uma coisa maravilhosa, cara. É a gente precisava disso bicho é. e vocês vieram nessa esteira cara é. e vocês iam no chacrinha bicho então era o rock o rock ocupando o mainstream cara uhum. uma coisa impensável é o rock ocupando todos os lugares possíveis é. né de son sonora de novela é foda é. É. ir abrindo novela com flores é, pois é. foda bicho é. É. uma coisa muito foda assim forte né bicho é, é e uma coisa de geração também né é foi o som daquela geração foi o rock assim não se pode dizer isso hoje em dia né assim pessoas saindo da adolescência entrando na juventude que, que sejam roqueiras hoje o rock precisa retomar seu espaço é. eu costumo dizer é. mas isso depende de muita coisa e Muito. principalmente de dessa coisa de, de geração eu acho é. mas eu acho que está vindo uma geração nova interessantíssima é. interessantíssima conheço algumas bandas de jovenzinhos, de 17 a 25 anos, que estão mandando uma brasa incrível, estão, estão transformando aquela churrasqueira em algo assim. <laughs> é, tocando fogo mesmo. assim Estou achando isso muito interessante. Tem umas perguntas aí que eu posso fazer. Claro. Adriana a Adriana Santos. Adriana ah, Santos mandou um pix pra gente. obrigada Adriana. Valeu. É, e ela pergunta: qual documentário que o Sérgio participou, produziu, conta pois não conhece? Ah dos Titãs. Conta um pouco desse doc pra gente. Mas qual doc? Do... A história dos Titãs. Ah, o do, o, do, o do branco? Foi muito impressionante aquilo. É, esse, esse doc do, do, do branco é incrível, é. Né? que a vida até parece uma festa, Exatamente. que é uma frase tirada do, da diversão. Com imagens em VHS. Com imagens em VHS, muita imagem de bastidor, mas tem coisas de TV, de tudo, e, e é uma sacada grande do branco que ele, em vez de ter um narrador de ficar contando a história, ele, ele fez isso tudo com, com imagens, na sequência, na, é. nas falas, nas entrevistas que a gente eventualmente deu na época, uhum. só com edição. Né? É. Então, tem um fio, uma narração, um fio condutor ali que não é explicitado, mas é tudo muito bem costurado. Né? Tem flashbacks com coisas... Sei lá, a gente está tocando no Silvio Santos Bichos Escrotos, aí volta para a Lila Paulistana, aí, enfim, Sim. tem coisas incríveis nesse documentário. Ele é um filme muito bacana. Acho que, às vezes, até quem nem conhece Os Titãs pode curtir, porque ele é, é divertido e é, é cheio de, de, de novidades. Ele é, tem uma dinâmica incrível. Curte cinema? Todo mundo, né? Gosto. Não, tem gente que não. Tem gente que não, né? Impressionante. É. Eu já conheci uma, uma filósofa que não gosta de música, mas isso é um outro, um outro assunto, a gente fala é, sobre isso outro é. dia. Mas assim, eu veja bem. é bem louco. <laughs> né? É bem louco, mas aconteceu. Mas te conta em particular: eu não queria queimar o filme de ninguém. <risos> <risos> mas diga, mas, assim, qual é o seu envolvimento com o cinema? Okay. Qual é ah, a sua não, paixão? Não, é, não é assim... Você é cinéfilo? De fazer. Não, não sou assiste, cinéfilo. Assiste, assim, uns ciclos? Não, eu, eu, eu vejo <laughs> filmes com... Bebo vinhos, não, <laughs> não sou um expert em nada, Entendi. mas eu gosto, assim... Séries? É, séries, Você filmes... séries, gosto séries. Ser, Qual a série preferida né? no momento? É, putz, até essa daí, como é que chama? Do... do hum. da... é dos dois estilistas lá do, da dos dois estilistas do do, do, do do Pierre Cardin ah não vi é, não esse é o, é o, ainda não vi não vi esse é do Valentino e da ah. da Chanel da Coco Chanel que é uma coisa interessante que é é aquilo da época da guerra né do meio daquela dominação nazista na, na França uhum. então do, do momento que eles estavam passando e tal e do do que significou aquele renascimento da moda com o fim da guerra e tudo mais. É muito interessante a coisa histórica e também a relação deles, porque eram caras muito ligados com artes plásticas, artistas mesmo. Né? Artistas. Então é tudo uma coisa rica e que eu, sinceramente, não conhecia. Você pensa seriamente nos seus figurinos? Assim, existe uma preocupação ah, com isso? Seriamente, tal? Não. Eu, não. Não? Não. Um pouco, tem que pensar, né? Mas, Sim. assim, seriamente. Né? <laughs> Mas não existe um, um... Não. planejamento, um projeto? Não. Um... não, eu fiz artes plásticas, então eu gosto de. Mas né, vai para outro lado, não tem a ver com moda, assim, não sou muito ligado nisso. Não, escolho as roupas que eu acho que eu vou ficar bem ali. E que são confortáveis. E pratica artes plásticas? Eu faço, ainda desenho bastante. É? É meu um hobby, assim, limpa a minha cabeça. Saquei. Um caderninho, assim, eu vou fazendo os né? Esboço de coisas, isso Carvão, lápis? Ou caneta mesmo. Caneta. fico imaginando, né? É, eu tenho aí, mas... É, é confortável, né? É, é confortável e é gostoso. Você pode levar um bloco onde você quiser. Hum. que nem correr, você leva um tênis. Pois é, são coisas que você pode fazer em qualquer lugar, né? Exatamente. Um livro, é. desenhar, é. são coisas... Monty Python Brasil. Monty Python Brasil. Gosta do Monty Python? Gosto também. Se diverte com o Monty Python? Sim. Gosta do um PPVI do Monty Python? Não é, sei. eu Não sei te dizer. Vou te dar duas dos cavaleiros que dizem Nico. <risos> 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 Aquilo realmente... <laughs> e a é, Só. do, do, do ní, é. é, O cara vai cortando. Mas... Ah, você... venha vem lutar, seu covarde venha lutar. É Esse maravilhoso. É um, é um, é um, clássico. A é um... vida de Brás você assistiu? assistindo. Pedras. Pedras pontudas, pedras lascadas. <risos> <risos> maravilhoso. É, o Monty <laughs> Python é um. E é engraçado que o Monty Python, acho que pri <laughs> o primeiro filme dele, não, os primeiros filmes que ele produziu foi o George Harris. É, ele botou uma grana. Ele chegou a, a penhorar a mansão dele para bancar o primeiro filme do Monty Python. Maravilhoso, né? Sensacional. É. A gente gosta do George. Você gosta dos Beatles, não é cara, isso? Quem não gosta? Ah, tem tem gente que qual o seu Beatle preferido? Ah, é difícil. Hum, difícil? É, não, Como é difícil. assim difícil? É difícil. Você cara. gosta dos quatro igual? Gosto, viu? É mesmo? Eu acho que eu gosto dos quatro igual, porque. É, eles são inseparáveis, mas assim. É, vamos dizer assim, porque você pega a, a carreira solo de George, é, é, é uma é deslumbrante, né? E. Talvez seja a carreira solo mais interessante. Sei. É, é. Eu acho, assim. Óbvio que a do Poe é a mais bem sucedida. É, né? prolífica. É. É, é incrível. É que é. o Poe é um. Ele é, ele Mas é eu dessa. assim: os Beatles eu, eu gosto dos. Eu não tenho essa de preferir um e outro. Não, não tenho por que preferir um. Bom, Monte Python Brasil pergunta. A minha cabeça explodiu depois que descobri Flores é uma música sobre alguém morto dentro do caixão. É. Hum. É explique isso para a gente, por favor. É um pouco essa, essa, faz essa analogia e faz essa analogia também com essa coisa de, com o refrão, né, que diz que as flores de plástico não morrem, que é um pouco essa ideia de que a, a, a arte ou as coisas que você faz é, sup, é, ultrapassam a sua vida canal. Que... É um pouco esse é esse o sentido da música. Assim. Entendi. Sempre que eu ouvia flores, eu lembrava de A Flor de Plástico Incinerada, do Grupo 1. Lembra do Grupo 1? Não, eu não, não conheço. O Grupo 1 era nossos, nossos, também assim, nossos contemporâneos. Era um grupo de jazz complexo, assim, louco, que tocou nos festivais de jazz. E, e os irmãos Nazário. Ah, e eles sei, estudavam sei. ali no Bandeirantes. estavam no Objetivo, você na equipe. Essa turma toda. E, Enfim. Tinha uma música que chamava As Flores de Plástico Um disco, e, né? incinerada, Flores de Plástico ah. Incinerada. Daí tem um texto que eu, eu até hoje eu não entendi. É. Mas Flores é o primeiro videoclipe que a MTV manda para Nova York, no primeiro ano de MTV. O primeiro é. videoclipe brasileiro a concorrer no Vienaês foi Flores. É. Lembra disso? Lembro. Eu lembro e a, com a gente. disso. E a gente foi para Los Angeles, né? E ficou lá num lugar privilegiado, porque como eles estavam. É, é, instalando aí... Foi em Los Angeles? Foi, não foi. Ah, tá. Eu achei que foi em Nova York. Não, acho que foi em Los Angeles. É? Tá. Da, do Flores, né? É, acho Flores. que a gente foi duas vezes. Mas eu acho que era no Los Angeles. Hum, mas você hum. deve lembrar melhor que eu. Então, eu acho que o primeiro... Acho que foi em Nova York, até oh, a City estava que... lá e eu estava aqui fazendo a transmissão. O que ao vivo. tinha flores. É, foi flores. o primeiro videoclipe que o Brasil mandou, foi é. Flores. Não, e Chroma eu... Key, muito louco. E a gente assistiu a premiação ali na quarta fileira. assim A gente estava atrás do. É, sei lá, dos, dos, dos caras do. Não sei se era o Aerosmith ou do. Foda, né? Porque a gente estava num lugar, é até louco. o cara fez uma piada com a gente, falou assim: tem uns brasileiros aqui, daqui a pouco eles vão tocar os bongos. <laughs> é, aqueles caras. Acho que era aquele Billy Crystal que. Ah, eu... tá, ali que faz as piadas. É. Sim. Então foi uma coisa, um momento também. Mas é louco, hein? Especial, é. é eu fui no VMA de, de 92. No backstage, eu olhava de um lado, eu tava o Do olhava pro outro lado, eu tava é. sei lá, o Mike Myers olhando pra mim, assim, é a sabe, é louco, é a né, cara? Você vê muita coisa, muita gente. Foi aquele, é dia, foi aquele dia que o Nirvana provocou o Axel Rose e o cara jogou o baixo, batendo sei. na cabeça dele. Eu assisti parte do show com o Emerson Fittipaldi. <laughs> Estava eu e o Gastão, e daí nós saímos no, no intervalo para fumar um cigarro. E daí, num momento o Emerson falou assim. Thunder, vamos entrar, vamos voltar. Assim, ah, vamos ver, meu senhor, que ouvi. Ele disse: assim, "Não, agora vai começar o show de uma banda quente." Eu falei assim, "Mas qual banda?" Ele disse: assim, "Red Hot Chili Peppers." Eu falei, <laughs> ''Caraca, o Emerson conhece o Red Hot Chili Peppers? <laughs> é sobre essas coisas assim que, esse, essas festas são assim, né? Muito louco. Yeah. Tiago Coutinho, Thunder. Poderia perguntar sobre quais as principais mudanças no set do Brito desde o início até hoje em dia? Ah, eu sei. Pode 800, deixe 7. Daí... Não, tô brincando, eu falei. Não, é, é, primeiro foi o Cassiotone, né? <laughs> Cassiotone, Nt70. porra, foda. É, e você sabe que o Cassiotone, muita gente usou ele né, nos anos 80 e não o fala. O Hit, né? Não, o Hit aqui no Brasil, mas fora do Brasil eu vi... É, faz, acho que ontem, ontem, ontem eu vi uh -huh. o, o, é, o Copland, né? O, o batera do... Stuart Copland. Ele falando que, que, eu não sei qual é a música, eu não sei se é Spirits in the Material World, um desses aqui, que ele falou que, que, ele falou que metade da composição era do Sr. Cássio. <laughs> ele falou assim, desse Cássio MT-70, do sequenciador ah. que eles puseram e que ficou fazendo aqueles, aquela sequenciazinha, Sim. que eles, obviamente, usaram aquilo para fazer a música. Bom, a gente também usou o Cássio... De várias maneiras. Uma delas também foi isso. Pra, pra, por exemplo, ter a, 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 a bateria do, do Sonny Freire. é um pouco aquele Rock 1. Um, um não saquei. É o Rock 1. A, a gente não achava uma batida. E um dia eu coloquei aquilo e falei... Cara, essa aqui é a batida do Sonny Freire. E... Que deu toda aquela, aquela estética New Wave. É, né? mas que deu uma amarrada naquela coisa que é tudo muito pipocado, né? Sim. Tô baixo, as guitarras, é tudo muito... Sim. É, e aquilo segurou. Sim. Bom... Comecei com esse, depois eu eu eu, eu comprei um Juno 106 oh, hoje, junho. que eu gosto muito que ah. eu tô usando nessa turnê, aliás é timbres com... maravilhosos, timbers né? Timbres maravilhosos, é, é o analógico, você faz ali os seus timbres com sem nenhum conhecimento, só de orelha, assim Sim. você vai mexendo nos knobs e chega no som salva. Então isso é muito bacana, você fica com um som personalizado facilmente, você foge dos presets se quiser, né? Sim. E eu fiz muito isso, especialmente no cabeça, eu usei ele bastante. É, depois eu usei o D50, D7, D7, famoso. são, D7 muito famoso, D50 eu usei muito naquela fase do é, que tem comida, que do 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 Jesus de Paulo, dos Negres países banguelas. Sim. E no Bless Giblon também, o D7 aí eu usei Proteus, Prote... aquele vintage quis, vários teclados desse tipo, eu acho que foi indo assim, agora depois de um tempo, eu voltei a tocar basicamente com timbres de Hammond, assim, com pedal hat que eu uso, note lead e timbres de piano e piano elétrico é o que eu tenho feito para essa turnê do, do encontro. Eu recuperei esses timbres todos, sim. a programação do Miséria que também foi feita com esses teclados aí que eu falei, uhum. a sequência. E Você tem esses teclados? Eu tenho. Não, eu tenho não. Agora, eu, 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 quem me cedeu foi o Apolo, Apolo ah, Produtor. colecionador, né? É colecionador. <laughs> e ele conhece um cara também de Campinas que tem... Ele tem o Melotron, o... né? É, tem tudo. Eu, aquele, ele tem um depósito lá com Só, 400 é mil teclados. E, mas ele foi muito generoso, me cedeu para a turnê inteira. Que barato. E eu consegui reproduzir todos os timbres que eu usava, que também foi uma coisa bacana. assim Você faz um mapa? Como assim o um mapa? Tipo, agora eu tenho que usar esse negócio aqui, com esse negócio aqui, Não, é pra estar aqui. Eu assim. tenho que memorizar. Eu memorizo tudo. Você tá brincando. É, eu Uau. memorizo. Eu memorizo porque Nossa, senão bicho. eu. É, é ruim, porque. Realmente, por isso que eu tô te falando, você tem que estar focado, porque eu. Enfim. Eu saio de gritar lá, eu venho aqui para o teclado fazer o comida, eu tenho que pôr esse timbre que faz o bend aqui, eu tenho que mudar Sim. o teclado aqui. É? É, é bom. Mas você fica, tem que ficar atento. É bom. É lógico, deve ser foda lidar com toda essa tecnologia, é. né, bicho? É. Mas é tecnologia já. É uma coisa que eu fiz muito né, na vida, isso. Então acho que também não. Minimug você não cruzou? Não, nunca usei, cara. É o maior problema, não né? Eu... Afinar, né? E fora que eu acho que era caro naquela época. Assim, sempre eu... foi. Eu não... a, a Rita trouxe um, lembra? No começo é. dos anos 70 ela falou assim: Ah, vou trazer um mini é. Era é. difícil. Eu lembro de é. Placa, é. placa luminosa, tinha um. É. <laughs> não, esses tinham uns teclados que eu... a gente sempre demorou para ter grana assim. De melotron, mesmo. era um era, trambolho, era um gigantesco, melotron, trambolho né? gigantesco. E caro. Eu comprei um, um piano elétrico que eu acabei vendendo, porque você não consegue usar em lugar nenhum. Por tipo, Furnitzer, essas é, coisas? Era um, era um Fender Rhodes. Mas ah, Fender é, Roads. Você não usa no show? Não, eu uso um timbre de teclado, que ah. na é. verdade é tão bom como... quanto <laughs> Eu sei que é sacrilégio falar isso, alguns acham que não. Ah, os puristas gostam do, é. do cheirinho do, do Rhodes. É. É, até entendo, mas assim, tem shows que isso não, não se ouve, assim. Só que okay. Eu acho. Entendi. E a gente é tão complicado meu, você andar com aquilo, assim, para cima e para baixo. É, os, esse, os teclados, né? Eu fico pensando no Rick Wakeman, né? a loucura Também. que deve ser, né, bicho? Porque é. quando ele veio em 75, eu fui no show, lá no Ginásio, de, ginásio da Portuguesa. E o grande lance era aquela foto das seis esposas que abre assim, é. você olha assim, ele está no, no meio de um. 30 teclados, é. você fala, velho, como? Que é. Três mini mugs, velho, o que, é. que é isso, bicho? Uns armários, né? É esse, melotron de... e o diabo. Você fala, velho, como é que faz para mexer nisso tudo, cara? É. E afinar tudo isso, né? Porque ah, os, é. os, os mini eles desafiam você mexeu nele assim, ele desafina, você tem que afinar. Deve é. ser foda de lidar com isso. Aliás, é. ele vem aí no Brasil, né? Já viu o show do, do Rick Wakeman? Nunca vi show. Você curte um rock progressivo? Do Rick Wakeman eu gosto. O é? é. que mais você gosta de progressivo? O progressivo eu gosto do, do Yes. porque O ah, Yes eu acho beleza. que é a banda progressiva. Fantástico. E teve uma época que eu gostava do Emerson Lick Palmer. Ah, era bom, era bom, era bom. Mas, teve bons discos. Não, mas eu acho que é meio isso. Gentle <laughs> Giant, essas coisas já não, já não, não é. vai mais já King não. Crimson. O um pouquinho... O é louco, é, né? O é louco. Que, é. Tem que respeitar. <laughs> tem que respeitar. O Focus. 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 <risos> uh, <risos> é. <risos> Já não é muito anão. É. O Punk Rock, sim. É. O Punk Rock você ouviu bastante? Uhum. Sim, sim. Desde os anos 70? Não, é do final dos anos 70. O final dos 70, é. 70 né? é. Já ouviu uma banda que se chamava Monks? Uma banda... Éramos americanos, eles eram... Baseados em Berlim, gravaram um único disco em 1965. 65? E eles, eles, eles usavam um penteado que eles raspavam aqui, assim, então ah. eram que nem monges mesmo. Ah. Monks. Você nunca ouviu isso? Não. Tenho que te mandar. Então manda. Você vai é. ouvir umas coisas ali que você vai <laughs> falar assim, cara, olha aqui, isso aqui tem muito a ver com o som que a gente faz. Ah, é, é muito monstro. louco isso. É, é proto-punk mesmo, porque em 1965 Tava é. o quê? O MC5? Nem é. isso, talvez. É. É, não, não existia. E punk mesmo só tinha o Jorge Ben. Larissa Vaz. Mandou uma grana. Larissa, beijo. Não tenho perguntas. Só elogios. Melhores histórias e referências. Papo riquíssimo e mega gostoso de ouvir. Obrigado, Larissa. Ele também agradece. Daniel é, Brito, o rockstar pianista está em extinção? Ah, é uma boa pergunta. É, não sei, eu acho que depende, né? Porque você vê uma banda como o Coldplay, se. Não, o cara é um cara tecladista, né? É. é. O Blur também, tem, né? O, o Blur, Blur já também, vai já... lá para piano, para pianola. É, o... Mas é. não são. Não, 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 não... É porque é diferente, né? São caras que se acompanham cantando, né? Não é aquele cara aqui, Elton que. Elton John. Rico Wayne. Rico Wayne, essa coisa. O Elton era um, o quê, o um El pianista. O, né? o, o Elton é um caso. É. Mas é. eu acho que tem poucas pessoas tocando, por exemplo, aqui das bandas de rock brasileira, quem canta e toca teclado. E, acho que sou eu e quem mais. Assim, é, acho que Humberto Guessing de fora de suas vezes, né? É? Faz? Eu acho que sim, eu acho ah. que ele tinha uma música que ele tocava no piano. é, o mais teclado tem no, no é. que parua, né? É, não é. tem teclado, mas eu digo assim, o cantor é, que é. faz, que toca ali é, como tem nos Beatles. É, não, não tem muito, não. Saudades de Eduardo é. Duzek. Esse era da pesada. o da pesada, ou mesmo o, o Guilherme Arantes. Né, o que Guilherme é uma, Arantes, cara. Roqueiro é, também, um roqueiro. É, né? um roqueiro total. Mas são poucos, assim. Moto não tem Perpétua, muito. não era o nome da banda dele? Moto Acho Perpétua. Que é, é. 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 Eles, eles são, assim, raros, assim. Você é não vê muito. Mas também na MPB você não vê muito, né? É, tem um outro, tem o Ivan Linhas. Tem é, tinha o Benito de Paula. É o Benito de Paula. Tinha, não? Tem. <risos> <risos> ainda tem, é, tem é, desculpe. É verdade. Tiago Adorno. Ó, Adorno é um grande pensador. O, o carinho e a energia de vocês foi incrível. Foi, não. Está sendo. A gente não acabou ainda. Na semana seguinte rolou um show memorável em Noronha. Peraí, não estou entendendo. O carinho e a energia de vocês foi incrível. Deve ser dos Titãs. Na semana seguinte rolou um show memorável em Noronha. Ah, é. Verdadeiros presentes todos esses shows que fizemos juntos desde o João Rock em 2022. Eu Você entendeu o que se ele quis ele dizer? Se ele, se ele, talvez se, é... ele tocou com vocês? Não, não, acho que não. Quem será? Adorno. Adorno. Ah, Tiago. Ah, é o Tiago. Ah, sim. É, sim. Desenvolva. É um cara que, que hum. é um cara de Ribeirão Preto, um guitarrista e ele já fez um, alguns shows como o sub do Beto Lee. Ah, Tiago! Entendi. Agora a gente entendeu. Agora cara. Tá claro. Olha aí, o Tiago do E a gente tocou em, em Noronha, em Fernando de Noronha, lá naquele forte. um que é, foi Acho que foi o primeiro show que teve lá. Naquele forte eles reformaram, aí teve e chamaram a gente para fazer essa inauguração. Vocês fizeram um show em Noronha? É. Noronha não é cheio de. de Problemas para entrar e é. tal, carteirinha, paga para ir até o é. posto de Mas Resumindo. era um evento e naquele forte que tem Que ali, louco! Na Vila dos Remédios. Uau! Vila dos Remédios. E ele foi restaurado todo e a gente fez. eles fizeram um forró. É. Um <laughs> forró for for né? é, interno. Ah, sim, tá, entendi. É, ah, tem muita gente elogiando o cenário, é isso? É, o artista parece chamar Pardalone. É isso aí, muito bem. É, é a primeira vez que grava aqui? Talvez? Acho que é, né? Era uma outra decoração aqui nisso. Né? Eram tipo uns, umas coisas meio loucas, assim, mas é, realmente. E agora, agora não são mais. Agora, agora <laughs> não, não são loucas. Eu gosto de pássaros, né, de Thunderbird? Eu gosto muito de pássaros. E os cantos dos pássaros, inclusive. Aliás, eu fico muito preocupado com uma questão que talvez só incomode a mim, mas me preocupa. Hum. Cadê os pardais em São Paulo? Você sabe é, deles? Não, boa pergunta. Eles sumiram, porque é. os bentivis são muito agressivos, territoriais, e eu acho que expulsaram os pardais da cidade de São Paulo. Ah, é mesmo? Lancei essa eu teoria. E agora? Ornitólogo, você não? Não, chega a ser não ornitólogo, exatamente. mas eu tenho uma casa na, aqui no Litoral Norte e eu, eu gosto de olhar. E rolam um pardais? Muito raramente, mas rolam alguns. Porque São Paulo, eu lembro disso, gente. Sim, era. São Paulo era terra do pardal. Sim, sim. Era os pardais, marronzinhos, bonitinhos, tal, um canto específico tal. De repente pintava um bem te ver ou outro tal, né? Então, assim, sei lá, um. sabiá a laranjeira? <laughs> Uma rolinha. Mas. Hoje, <laughs> os pardais, velho. Sumiram. Cara, eu... eu fico preocupado com essas coisas, sabia, Sérgio? Né? Abelhas as abelhas metade da pandemia 2022 eu acho eu pedalo, né? sabe uhum. pedalando sabe pedalando? pedalo grandes percursos uhum, tô ligado. e um dia eu estava ali no parque Vila Lobos, pedalando daí eu estava terminando o pedal na Vila Lobos e ia entrar na ciclovia e ia prosseguir eu olhei no meu braço e tinha uma abelha eu falei, caralho é uma abelha eu fiz assim, ó, para ela sair, né? É. Ela pum, me picou. Eu falei, caralho, eu fui picado por uma abelha. É. Eu agradeci, cara. Eu falei, caralho. Ela morreu, né? Lógico. É. Mas você um aconteceu alguma mais. coisa com você? No braço? Eu, eu pensei que fosse alérgico, porque é. a única vez que eu tinha sido picado na infância foi uma coisa bem dramática. Mas eu acho que eu fui dramático, não foi a abelha. <laughs> <laughs> e daí eu achei que ia dar um problema. Mas não, não, não deu problema tal. Mas assim, eu percebi isso também, as abelhas em São Paulo, elas meio que sumiram, né, cara? Olha, eu, eu moro ali perto do Ibirapuera, ainda, hum. ainda tem umas abelhinhas ali. É. <laughs> Inclusive, já fui picado duas vezes por abelha. É bom, você sabe, né? É. É, é, evita o reumatismo. Não foi tão bom, não. Meu foi pé, dolorido. Meu pé ficou gigantesco. Ah, sim. É porque. Eu, uma... eu fui picado duas vezes e. Teve um, um dedão que ficou gigantesco. Você é alérgico? Eu, provavelmente. Entendi. Mas você sabe que você vai... É um, é um antigo é um <laughs> ao, reu, ao reumatismo. Todo mundo sabe. <laughs> tipo, Olá, tudo bem? Como vai? Tudo bem? lá Enfim, é, é isso, é o reumatismo. Mas, enfim, as abelhas, elas assumiram, cara. É, mas você sabe o, o que mais me impressiona uhum. nessa, nessa história? Uhum. É um pouco o que aconteceu com as pererecas no litoral norte. As você, pererecas. Antes tinha umas ali na casa que eu tinha... Gigantescas. Sapos mesmo. Sapos, não, perereca, que, perereca. Porque ela pula alto, longe, ah, tá. e ela mais esguia, sim, mais grande. E elas se camuflam, ela fica aqui, fica da cor dessa parede. Gostam de umidade, outro. E elas invadiam a minha casa. A gente, eram grandes e não tinham uma vez que a gente não topasse com alguma coisa. Rans. Pesadas, entravam na casa, às vezes você achava no banheiro e tal. tal às vezes é um Su pouco conveniente. Sumiram é totalmente, totalmente. Você não vê mais uma. Então. E eu já vi um documentário sobre isso. É, é que são substâncias que são introduzidas no meio ambiente que acabam envenenando algumas espécies e elas desaparecem, cara. É. Existe uma florada de uma certa árvore que um cara super esperto falou assim: ah, essa árvore é muito bonita, vou plantar em São Paulo. Plantou. Ela dá uma flor. A abelha vai lá e pega o pólen e morre dentro da flor. Futs, cool. Ela mata a abelha. E tem muitas árvores em São Paulo com essa flor. Então eles estão tentando fazer um mapeamento para tirar essa árvore porque ela está matando as abelhas de São Paulo, cara. A gente que precisa é delas. Bacana, claro. A gente precisa delas. Uma coisa que está apologouviga, vegan, sabe assim, é, é que assim, realmente precisa ponderizar e assim é Sim, importante para é uma... o equilíbrio, né, cara. Eu fico muito preocupado assim, cara. Você tem filhos, né, bicho? Tenho. É e assim você pensa nisso no né? do futuro assim como são as, essas essas não dessa maneira cataclismas né? que estão acontecendo essas loucuras é. né bicho é, é. A estupidez humana não tem limite né eu sei que é o nosso problema central fora tudo né mas eu acho que essa coisa de falta de bom senso é, em todas essas questões grandes que a gente vive todos esses desafios que a modernidade impõe a todos nós, é, é o maior problema, porque a gente não consegue enxergar essas coisas com bom senso. É, hoje em dia eu vejo que essa polarização também atrapalha esse tipo de discussão, atrapalha Sim. chegar nas soluções certas, atrapalha chegar nos acordos certos, em todos os sentidos. Eu acho complexo o momento que a gente está vivendo, mas. É, por outro lado é um momento de muito debate muita ideia embora é pouco diálogo né você não vê muito é, troca de ideias você só vê acusações acusações confronto né você não vê essa, essa coisa de ouvir o, o seu antagonista né porque uhum. você concordar com quem você está de acordo é fácil é. então você realmente ouvir o cara que pensa diferente de você e considerar aquilo que ele está dizendo e avaliar e Ver se isso pode acrescentar alguma coisa no teu pensamento. Isso é um exercício que não existe mais. Né? Eu acho que existe. Não, eu, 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 algumas pessoas conseguem fazer tem esse exercício. Algumas pessoas né? fazem esse, mas e, realmente, é... algumas, alguns errado. antagonismos são insustentáveis é. Em, é. É. Em, e, é. em, e é. eu não consigo aceitá-los também. É. <laughs> algumas não, coisas eu, não. Dá. Eu acho que, que de, de qualquer maneira, hum. é um exercício que poucas pessoas fazem. Eu acho que hoje em dia as pessoas têm muitas certezas certezas sim, a priori, certezas em vez de ter dúvidas tem certezas. Então eu não acho isso é, proveitoso para ninguém. É, você acha até que a gente tá até acho que você hum. tem que ter princípios, sim, concordo é. plenamente que isso obviamente tem limites para tudo. Mas é. eu acho que você não, é, esse mundo cheio de certezas acho que atrapalha é, esse tipo de coisa é. e eu acho que e tudo vai vai se deteriorando em função disso, porque nada mais é feito em função da coisa em si. É, a Baila não é mais o problema, é outro problema que, enfim, é complexo o assunto, mas eu acho que, que que isso atrapalha muito tudo isso. É aquela coisa da ação e reação talvez, né? A gente passou por um período difícil aí em que a violência era muito, era muito presente. É, é o que mandava, né? A violência mandava. Então assim, eu acho que tem um, um antagonismo a isso é falar não, bicho, não, não é por aí. É. E por tanto tempo você, você, essa entidade mostrou um lado horrível, inaceitável, incompatível que a, assim a é fácil ter essa reação, né? Não, mas se vem de você, então não presta. É. Você Entende? Eu é <laughs> entendo. Eu entendo. E alguns desses dessas pessoas eu, eu... realmente ó, não dá. <laughs> é. não dá. Entendeu? Eu entendo. só <laughs> não sei se é bom. Você teve <laughs> essa formação política, né? Seu eu, pai é um dos eu... caras muito bacanas que eu conheci, assim um cara importante, né, bicho? Ele participou da redemocratização -re do país, né, cara? Foi um muito importante isso. Ele, ele viveu. Ele viveu nos anos 60, ele, ele presenciou tudo aquilo na né, casa. Deve ter conversado é. muito com ele né, sobre Sim, isso. Com certeza. Ele, meu deve pai foi incríveis. ministro do trabalho do João, João Goulart com 32 Sim. anos. Né? Que louco! E, a pedido do João Goulart, ele, uhum. ele foi exilado, né? obviamente. Um exilado político, a gente acompanhou o exílio dele. Sim. É, voltamos aqui, ele faz parte dessa, dessa geração aí de... Do, de Alguns viraram presidentes, outros. O Fernando Henrique Cardoso. Ele foi vice-governador, não foi? Ele foi vice-governador. Quando voltou. É, enfim, ele tem uma carreira política. Ele foi também, é, ele foi, por exemplo, foi diretor da Flaxo, que é a Faculdade Latino-Americana de Ciências Sociais e Políticas, uhum. durante algum tempo. Trabalhou nas Nações Unidas na época do, da, do exílio. Uhum. Então, ele é um cara que era amigo do Darcy Ribeiro, enfim, um, um cara que tem um. um... <laughs> belo currículo. É, um currículo interessante. Trocava um cara... umas ideias com o Darcy, a gente <laughs> conversava sobre as coisas. Paulo Freire era nosso Paulo vizinho. Freire. Paulo, Paulo Freire, quando a gente chegou no Chile, ele era uhum. nosso vizinho, eram duas casas geminadas. Que parado. E a gente morava numa e a gente ficou amigo dos filhos dele, que tinham mais ou menos a idade do meu irmão e a minha, que é o Lute e o, e o Joaquim. Uhum. E a gente. Vivia na casa do, do Paulo. E meu pai é muito amigo dele também, e dessas pessoas todas. Então, ele é um cara com uma formação cultural muito ampla, uma visão aberta das coisas. E é, ele fala o português perfeito, né? É. Já, já, já reparou nisso? Eu já reparei que ele fala como <laughs> se estivesse escrevendo um texto, né? É, é isso que é uma um, sem é erro, né? É incrível, né, bicho? É incrível. Ele ele tem deve uma... ter um editor na cabeça foda, ele né, cara? Ele tem, eu acho. Minha mãe era uma das editoras. Minha mãe também escrevia de um jeito incrível. É muito Ela louco tinha isso. um domínio da língua muito, muito grande. É, Mas que... ele tem dessa coisa da, da oralidade, sei lá sabe falar como ninguém, né? Só. Você é pai e assim e, e os filhos? Você fica de olho neles, assim. Você... Alguma é música? Como é que tá essa situação? Olha, todos tentaram. Ser... <laughs> o meu esse que você conheceu que é o José, ele Sim. ele tocou bateria, fez não sei o quê, mas ele me enveredou agora para essa coisa de ele fez publicidade e agora ele está fazendo vídeos. Ele está trabalhando com a gente, com os Titãs, e uhum. também com amigos que fazem parkour, né? Ele também é ligado nessa turma do parkour. Sim, sim. Ele mesmo fez um bom tempo. E de skate e tal. Então, ele faz vídeos para essa galera, está fazendo alguns para a gente também. Uhum. É, e está indo para esse lado aí de audiovisual. Sei. É a onda dele. A minha filha tem 16 anos, ainda está na escola. E ela era uma que... Ela, tinha, ela tocava piano e tinha facilidade, cantava bonito, mas aí entrou na adolescência, ela <laughs> desistiu. É, a adolescência tem essas coisas. A adolescência te tem vira, essas coisas. Te vira outro assim, nada, é e mesmo. realmente, é, é, eu até fiquei assim num dilema, porque essa coisa de você forçar a pessoa a fazer música é um veneno, porque. É, Acho que daí não funciona. Não funciona. Né? Então eu, eu me segurei muito para não forçar. Na esperança de que ela voltasse, mas não adiantou. A gente não tem controle, né? É, não tem controle. Não tem controle. É, é bonito é, isso também. Né? É, porque... Rende uma música. É, é isso? Não, com certeza, é verdade, é verdade. Sérgio, queria agradecer a sua presença aqui. É, tem agenda, não, né? Para a sua agenda, acho que vai no seu Instagram, não é isso? É, é a gente está com a agenda ainda meio. A gente, ou, a gente vai fazer. Esse mês a gente não tem muita coisa. Só tem o Lula com um encontro. É, Desculpe, é o Lula Pablusa, né? É. E o, aí a gente tem já em, em abril a gente tem uns, uns seis shows já confirmados. Eu não sei te falar de cabeça. mas... Vai lá no Sérgio Brito com dois T's. É. Sérgio gente... Brito Oficial? É, Sérgio Brito, underline, oficial, é, acho oficial, que é. acho que oficial. É acho que é isso. E lá a gente descobre as coisas. Descobre tudo ali. Ou no Dos Titãs também. Muito bom, cara. Obrigado viu pela Obrigado presença você, de mais uma. É, muito bom receber você conversar contigo. É legal isso. É, queria agradecer a sua presença, a presença de vocês também. Semana que vem tem mais, não é isso? É verdade. Então, até a semana que vem. <laughs>